There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I'm beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é o meu vídeo mais esperado, né? Pra mim é, né? Pra mim. Gente, hoje vamos plantar. Finalmente vamos plantar milho e feijão, meu povo. Hoje eu mostrei aí, vocês viram aí, passando na abertura do vídeo. Dia 28 de janeiro, deu uma chuva bem grossa, tá certo? E aí, quando foi no dia seguinte, no dia 29 de janeiro, papai foi e passou o trator para preparar o terreno para a gente plantar. E daí, não choveu mais, sabe? Assim, dava umas lebrinas, mas nada que molhasse o chão bem. E aí, quando foi hoje, hoje é 19 de fevereiro, certo? Passou a noite chovendo, né? De 18 para 19. Passou a noite chovendo. Ainda tá dando assim uns pingozinhos, sabe? Mas o tempo tá muito bonito. E hoje, quase um mês depois, nós iremos plantar o milho e o feijão, tá bom? Vou mostrar tudo pra vocês. Eu tava muito ansiosa por esse vídeo. E finalmente chegou o grande dia, né? Vou mostrar aqui como é o, tá o tempo pra vocês. Já tô pronta. Tô só esperando o Rodrigo pra gente ir lá pra mamãe. Vamos plantar aqui mesmo, ó. Vocês já viram aí, é aqui mesmo, nesse pedaço aqui onde tá limpo, tá certo? E é isso, meu povo, vou mostrar aqui pra vocês como é que tá o tempo. Gente, não esqueça, me empolguei tanto, não esqueça de deixar o like de vocês, se vocês é novo por aqui, inscreva-se no meu canal. Espero que vocês gostem muito desse vídeo, deixe aí os comentários se você gostou, se você já plantou, se seu milho já tá grande, porque aqui nós vamos plantar agora, mas estou muito feliz. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá o tempo, tá bom? Olha só, gente, como é que tá o tempo.
Vem mais chuva aí, se Deus quiser. Se Deus quiser, vai vir mais chuva. Bom dia! Cadê ela? Tudo no escuro. Ah, tá faltando energia na sua casa aí? Chama pra tomar café, nem café. Deixa eu lá que a bota na abelha. Cafézinho. Por onde é que vai passar a noite? Tô deixando chovendo. Gente, mas vem a caçar dessa escuridão. Vem cá. E aí, chegou o nosso grande dia. Chegou, nosso grande. Foi muita chuva, graças a Deus. Pessoal, eu acho que eu não tinha vindo aqui falar pra vocês, né? Mas a gente recebeu um milho, tá certo? Do programa Hora de Plantar. Recebamos o milho. Vou mostrar tudinho aqui pra vocês, tá certo? O milho e o feijão é da gente aqui mesmo, tá bom? O milho é esse aqui, tá certo? Deixa eu abrir aqui o saco pra vocês verem. Do programa Hora de Plantar é o Variedade, tá certo? Vai ser esse o milho aqui que o governo deu. Vamos pegar, né? E o feijão é esse aqui, tá certo? Pingo de ouro. Que a gente já tem aqui em casa. Olha só, gente. Tá aqui o milho, ó. Mais de perto pra vocês verem. Olha só que tá valendo, feijão. O feijão, ó. O feijão que a gente ia plantar. O feijão do ano passado, né, mãe? Feijão que eu plantei. Ó, o feijão. Vai pegar esse feijão. Pingo de ouro, né? O nome do feijão. E o milho variedade. Olha só, minha gente, tá debaixo de chuva, não vou conseguir ficar gravando muito, não. Mas eu vou só mostrar aqui, bem ligeirinho, a chuva tá até um pouquinho grossa. O processo, papai tá indo fazendo as covas, ó. Tá vendo? E mamãe tá indo plantando lá. Deixa eu só mostrar a mamãe, que o celular tá todo molhado já. Mamãe tá plantando o milho, ó. E aí eu vou vir com o feijão plantando. Eu esqueci de comentar para vocês, mas entre uma cova e outra do milho, foi fazendo a cova de feijão. Então ficou uma carreira milho e uma carreira feijão, tá certo? A gente coloca 5 caroços. Mamãe veio aqui só para fazer o feijão. Espaçamento de 30 centímetros, uma cova para outra. 30 centímetros. 4, 5 caroços. E aí? Aí é só colocando e ferrando. Não tem segredo. Quando nós vamos mostrar que vai ver, quando for em abril, como vai ter feijão aqui no feijão, se Deus quiser. Viu? Tem canto que ainda tá meio chuva, passou a noite chovendo. Só que tem cova que ainda tá em chuva. A areia ainda tá seca. E o milho? O milho é em 3 em 3. Caroço, mas a mesma coisa, o mesmo espaçamento. Porque nosso chão aqui é de quintal. É de quintal, a gente tem que adubar, botar esterco de criação de gado, de granja. Pra poder levantar um feijãozinho, mas vai dar certo, se Deus quiser.
Lá em casa eu tenho uma semente de girimum e uma de melancia pra vir plantar. Eu já tenho girimum plantado ali. Planta mais, planta daquele aquele que eu comprei, que era bom só. Olha ali. Tem umas três torres de girimum e melancia. Olha que tem uns pezinhos de quiabá aí pra não arrancar, viu? Vou botar um pauzinho. Aí é assim, não falei pra vocês. Essa cova aqui é feijão, essa daqui é milho, aquela lá é feijão, a outra é milho, todo tempo assim, tá calando, uma cova sim, uma cova não. Entenderam, né? Pronto, gente, terminamos aqui, tá certo? Plantamos o milho e o feijão. E pra ali também tá plantado, tá certo? Já plantamos pra ali também. Esse pedacinho aí, ó, a gente já plantou. E eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês, bem ligeirinho. Ah, vou plantar a melancia e o girimum que eu tenho lá em casa. Ó, o pé de manga, como ele tá bem verdinho, se for a folha nova. E aqui, ó, o pé de cajarana, já tá começando a cair as cajaranas. Ó, tá bem carregada. Vou mostrar aqui pra vocês, se vocês conseguem ver. Estão bem verdinha ainda. Tá começando a cair agora, ó. Aqui desse outro lado. Desse outro lado aqui também tem, ó. Ó, o chão. Isso é porque tá começando a cair agora. Ó, essa galhada aí, como é que tá? Acho que tá pesada. Tão vendo, né? E também a ata. Tem umas atas aqui já. Bem. Olha. Se vocês verem a ata. Tem gente que chama de pinha, né? Aqui a gente chama de ata. Olha só, de vez. Eu gosto assim. Tá vendo? Esse cacho aqui eu vou já tirar e levar pra casa. Do jeito que tá aqui é só comer algo. Ó. Oh. Como que é? Tá vendo? Eu gosto. Vou tirar aqui para levar para ali. Eu gosto. Plantamos hoje, sábado. Plantamos o nosso feijão. E o nosso milho, né? Vou finalizar aqui esse vídeo pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? É... não esqueçam, tô com a cajarana na mão. Não esqueçam de deixar o like de vocês se vocês gostou. E deixem aqui nos comentários se vocês já plantaram aí na região de vocês, se está chuvoso, como é que tá, tá bom? E depois, né, mais à frente, mais adiante, vamos mostrar pra vocês como é que vai ficar aqui plantado, tá bom? Um cheiro, que Deus abençoe vocês. Tchau, até o próximo vídeo.